But it's too late now. E aí galera, tudo bem? Estou aqui com o meu aparelho, galera, para mostrar o meu HUD para vocês, beleza? Vocês me pedem direto aí, né? Vou fazer por partes, galera. Vocês vão treinar só esses três botões que vou mostrar para vocês, beleza? Não adianta eu passar o HUD todo, vocês vão ficar doido com o HUD. Treina devagar, tá ok? Vou mostrar os três botões aqui, ó, que tá na capa do vídeo, né, ó. Esses três só, pessoal, ó. O botão de correr vai dar acesso a mais três, beleza? Bora então para o vídeo. Pois é, galera, o botão aqui é o seguinte, ó. Aproveitar que eu tô aqui, ó. Galera, é o seguinte, ó. Depois desse lindo capa aí, o cara veio e correu. Ó, o botão de coisar, ó, dá acesso pra frente. Ó, são três: frente, meio e troca rápida, beleza? Você. É o seguinte, ó. Deixa eu explicar melhor. Aqui no lugar do Alok, ó, pro lado direito, você pode botar outro botão aí que você quiser, beleza? Ó, o MEI, você coloca o troca rápido pra você trocar, ó. Beleza?
Caramba, tô sem fazer meu vídeo, pai. É o cara ali. Entenderam, galera? Ó, você tendo esse padrão aqui, ó, desses três botões, fica fácil, porque depois não erra mais. Dá uma entrada de cross, né? Pra frente, meio e lado, três botões. Beleza? O botão de andar dá acesso a três botões, você nunca vai esquecer, beleza? E agora é o X1 final, galera. X1 final, X1 dos cria. Vou perder, será, galera? Pra defender, não. Já tá de AWM, meliante. Olha o capô, galera. Tá vindo ruxando. Já tomou aquele carro pra ficar bem longe. Pois é, galera, esse é o vídeo, hein? Eu gosto dos três botões aí, beleza? Espero que tenham gostado do vídeo aí. Fui, falou!